Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo ao meu canal, meu nome é Ricardo Souza. Aqui no meu cantinho, né, onde a gente produz as nossas mudas de frutíferas, de plantas ornamentais, de cactos, as nossas sementeiras aqui, ó, tá? A sementeira tá um pouco vazia. A gente tá plantando também outras variedades de frutíferas aí. Daqui pode olhar que tá um pouco vazio, ó. Né, que eu acho que uns 2 meses atrás aí, ou menos, estava cheio aqui de frutíferas aqui. Esse lado ainda tem uma porção, aqui vai estar plantando mais, encher novamente aqui. Daqui já saíram, na minha contagem, mais de 3 mil mudas de plantas. Essas plantas, muitas delas foram para praças, canteiros, lá do Jarbas mesmo, lá em Maceió. Lá em Rio Largo, quer dizer, no município de Rio Largo. Lá no canteiro tem algumas plantas que eu plantei, né, de frutíferas, outras que eu fiz doações, outras estão em sítios, em fazendas, em quintais, em jardins. Todas essas mudas de plantas, nenhuma foi vendida, né? Já daqui para não estar derrubando, nenhuma foi vendida, foram todas plantadas e doadas. Como eu falo nos meus vídeos, eu não vendo planta, tá? Eu planto para fazer doação. Já tentaram me comprar. Pode ser que lá na frente eu queira vender, colocar um horto aí, uma loja de venda de plantas, de adubos, né? Para estar dando dicas de plantio também. Uma pequena loja, mas no momento não, no momento a intenção da gente aqui é fazer esse projeto aí de doação, tá? É um projeto que a gente vai estar dando continuidade aí, embora eu esteja um pouco, né, eu tô afastado, eu tô atestado na empresa, a gente deu uma parada aí no plantio, mas sempre que eu posso eu tô fazendo um vídeo aí para estar ensinando aí, para estar dando dica, e é isso aí, ó. Vou mostrar aqui um pouco para vocês das mudas de plantas aqui que eu tenho aqui, tá? Só para vocês terem uma ideia aí do que foi plantado aqui, da variedade que a gente tem aqui, tá? Não só aqui como em casa, aqui é o quintal da minha mãe, tem em casa também, tem bastante. Lá em cima na casa do meu irmão também, ele planta, tem uns aí que eu já mostrei também, tá? Lá no sítio também, tem a maior parte do que saiu daqui foi lá pro sítio. Uma hora aí que eu tiver um tempo, eu vou estar lá dando um pulo lá pra gente estar filmando e estar mostrando lá o que foi plantado, o que foi levado daqui, como estão as nascentes, as frutíferas lá, a maioria já está produzindo, já está dando os frutos. Foram 4 anos, né? Então as mangueiras, cajueiros, os pés de aroeira estão tudo frutificando. Então eu vou estar mostrando aqui para vocês. Nós temos aqueles abacaxis, ó, que foi plantado, né, pela coroa, que eu fiz um vídeo, acho que está com uns 2 anos aí que eu plantei, tá? Aqui a minha sementeira, onde eu produzo aqui parte das minhas estaquias. Eu uso ela como uma sementeira para estar fazendo estaquia e para estar plantando por sementes também, tá? Daqui já saiu muitos cajueiros, muitas mangueiras, muita graviola. Ainda tem um aqui, ó, uma graviola aqui, a que sobrou, tá, que é uma retardatária que nasceu aqui, que é um capim, tá? Aqui açafrão, ó, também um retardatário que nasceu aqui, ó, que um pé de maracujá. Aqui um crote aí, ó, outro abacaxi. Aqui uma muda de amora que eu fiz por estaquia. Dessa muda aqui eu uso ela como matriz, tá, para tá tirando aí galhos para estar fazendo mais mudas, tá? Fiz diversas aqui, pelo menos umas 30, 40 mudas eu já fiz esse galho aqui. Já cortei diversas vezes para estar tirando muda. Aqui um lírio aqui,
tá? Esse aqui já é o filhote desse aqui, ó, tá? Esse aqui, desse pé aqui eu já fiz três mudas. Tem uma lá em casa, tem essa outra aqui. E eu também já fiz algumas doações de outras mudazinhas aí que eu tirei do pé, tá? Aqui um pé de palmeirinha, ó. Também. Aqui uma outra sementeira, ó. Aqui eu também já produzi muita coisa aqui, ó. Pinha. Aqui tem muito pitanga, ó. Muita pitanga aqui. Tem muita semente aqui ainda, ó. Embaixo aí, trazendo para vocês verem. Muitas sementes. O sol tá encandeando um pouco, mas tá dando para ver as sementes aí. Aqui um pé de atemoia, ó. Um atemoia aqui. Um limãozinho aqui, ó. Pé de limão pequeno também. Aí é para enxertar depois, tá? Aqui são as plantas ornamentais aí. São diversas aqui. Um pé de aroeira aqui, ó, tá? Aqui uma mudinha também, ó. Uma estaquinha que eu fiz de amora. Por último, filho daquilo que eu mostrei ali, tá? Uma jabuticabinha pequena que eu plantei por semente. Certo? Uma jabuticaba grande aqui, ó. Depois eu vou estar falando aí, frutificando já, ó. Já está colocando frutos, flores, frutos. Outras plantas ornamentais, babosa. Pé de umbu, outra aroeira aqui, ó. A folha é um pouco parecida com a do umbu, ó. Um pouco parecida, tá? Aqui é umbu, outro umbuzeiro aqui. Hortelã, pé de dinheiro aí, chamado pé de dinheiro, né? Aqui uma lixia, ó. Tá? Essa lixia aqui já tem uns 2 anos que tá aqui nesse vaso. Aqui outro pé de umbu. E por aí vai, muita planta aqui, ó. Limão, mais pitanga aqui, ó. Muitas mudas de pitanga aqui, já tão grande essas aqui, ó. Tem mais de 1 ano que eu plantei, ó. Diversas pés, outro pé de cajá. Esse aqui já pôs fruto, o outro já tá no sítio, já são 2, tá? É um pé de dendê, ó. Eu plantei por semente, aí tá grande já, ó. Já vai para o local definitivo em breve. O pé de ouricuri, que tava aqui, que eu plantei por semente. Até eu ajudei um pessoal aí da uma cooperativa no Ceará. E o pessoal da USP aí, os estudantes da USP me pediram orientação sobre o cultivo do ouricuri aí. Eu estive ensinando a eles. Um prazer enorme eu tive de estar ajudando a galera aí da USP, tá? De São Paulo. Se precisar, a gente está à disposição também. Aqui tem outra sementeira que eu vou também estar usando aí em breve, ó. Pra estar produzindo mais sementes aí. Um pé de pocã aqui que eu plantei, tá comigo. Uma tomatinha que nasceu por aqui, ó, por acaso, ó. A semente caiu aí, tá? Deve ter vindo na areia. Aqui um outro pé de aroeira. Eu planto bastante aroeira, tá? Que é pra estar diversificando aí, né, em regiões que não tem, a gente sai espalhando. Uma única árvore dessa aqui, você planta em uma região, quando ela começa a frutificar, aves que nem sanhaço, que nem sabiá, rolinha, entre outras aí, vai estar se alimentando dessas sementes e espalhando aí na região, tá? É uma diversificação que a gente faz aí, porque a nossa mata atlântica aqui tá sendo devastada. E é uma forma de eu estar ajudando aí, tá? Espada de São Jorge, pimenta. Aqui mais abacaxi, ó. É, hortelã. Outro pé de umbu aqui. É, mais hortelã aqui, tá? Esse aqui eu esqueci o nome agora. Depois eu vou estar lembrando aí. Foge a nossa memória. Um pé de carambola aqui, tá feinho. Porque ele tá mudando as folhas, ó. Foi um dos últimos aí que eu plantei. Por sementes eu fiz até o vídeo, como ele tá, ó, tá? Esse aqui caiu toda a folha, mas já tá se regenerando novamente, tá? Tá nascendo, e é assim mesmo, essas plantas, elas se regeneram, né? Elas caem, as folhas, não é falta de adubo nem de cuidado, não. Do ciclo da planta mesmo, tá? E é isso aí, pessoal. E parte do que a gente plantou aqui, tá? Em casa tem mais, eu vou estar filmando também para estar mostrando para vocês. E a gente continua aí, já tem muita coisa plantada, eu vou estar fazendo outros vídeos aí mostrando vocês, ensinando vocês a estar produzindo com semente de uma forma mais rápida e cuidar melhor do plantio aí para a planta crescer saudável, né? E ela fazer a frutificação bem mais rápida aí, tá? Forte abraço a todos, até o próximo vídeo, fiquem com Deus, roda a vinheta aí.